900 metros quadrados, de frente para a represa aqui em Biúna. Um projeto assinado por Bruno Rubiano e eu, sou Natália Ramada, à frente de todos os episódios do Casa Decorada. Inclusive, já convido você para conhecer lá no youtube.com/Natália Ramada a playlist do Casa Decorada. Está preparado para conhecer esse projeto? Então seja muito bem-vindo ao Casa Decorada. Bruno Rubiano, arquitetura! Tudo bem? Melhor agora, com vocês, o artista desta obra, Bruno Rubiano. Obrigado. Gente, abrir a porta dessa casa é quase que abrir a porta do paraíso. A gente já tem a visão direto da represa. Da represa. Essa foi a intenção. Eu estou em choque. É. Eu estou sem palavras para conhecer este projeto. Meu Deus, é tudo de vidro? Tudo de vidro. Não, dá medo, Bruno. Pera. Vamos lá. A intenção aí do vidro foi para a gente poder ter a integração, né, um pouco da história. Eu vou passar para você sobre a ideia da casa, o carro de coleção, né? Então, essa casa guarda muitos segredos e muitas surpresas. Sim, sim, muitos detalhes. A gente vai, né, contar cada um para vocês. Agora é o seguinte, Bruno. Aqui a gente entrou no térreo. Isso. E o que acontece aqui no térreo? É, aqui nesse nível são 5 suítes, onde foram separadas as suítes de hóspedes e as suítes da família. Então a gente consegue fazer essa separação, né, do social e da parte íntima. E para fazer as interligações entre os ambientes, nós criamos essa passarela. Gente, então, todos os quartos se conectam através do pátio. Então esse pátio, a intenção dele foi com que as aberturas das suítes não ficassem voltadas para vizinhos, né? Então a gente não tinha uma vista onde eu pudesse enquadrar um privilégio. E as de hóspedes foi meio que proposital, na ideia, né, no conceito de fazer essa integração com os carros, que foi onde nasceu todo o projeto. Aqui embaixo, então, é a garagem. Garagem. Entra os carros pela lateral. Isso. Que é o seguinte, o proprietário é um colecionador de carros. Sim. Hoje ele quis tirar um pouquinho dos carros aqui, mas a gente consegue ter total noção de tudo que acontece aqui para apreciar essa obra de arte também. É isso aí. Quero conhecer os quartos. Vamos já lá. Que a gente começa a casa pela área íntima. Sim. É muito curioso isso, porque normalmente a gente começa pela área social. Pela área social. As casas, normalmente, você entra pela área social, né? É que interessante. É que nesse terreno, então, por ele ser declive, então a gente tinha muito isso, assim, a questão de como eu acomodaria a estrutura da casa em relação ao uso social, à área íntima e como eu recepcionaria as pessoas. Então, em relação a isso, para poder acomodar melhor os moradores, os usuários, nós decidimos que o primeiro piso seria para os quartos. E aí, nessa sensação, para não ter aquele negócio, vou entrar num ambiente que é só suíte. Então, a gente criou essa passarela proposital que recepciona quem está vindo da rua. Então, a pessoa vem, ele traz, né, as visitas até o mirante e aí começa a ter essa conexão com a casa. Daí você começa a entender que a parte das suítes, elas são diluídas, né? Elas somem nesse contexto de toda essa estrutura, dessa imensidão que a gente tem na parte externa. Bruno, eu tô chocada. É. Agora presta atenção. Temos um carro de... Aquele é para apreciar, né? Esse aí, esse era a surpresa. Gente, é sensacional, porque você tá curtindo. Para quem gosta de carro, você consegue curtir a casa, consegue curtir a família, consegue curtir os amigos e ao mesmo tempo apreciar aquilo que te enche os olhos. Sim. Gente, isso aqui é um sonho de casa. Essa foi é a um sonho de casa. Então a gente brincou com a questão que a gente fala que a casa nasceu com a intenção dos carros. Então, ele, por ser admirador de carros, né? Então, tem a coleção dos carros deles. E ele queria que os carros fizessem parte de todo o estudo. Assim começou a história do desenho da casa. Sim, e como eu adequaria os carros, ele também pudesse apreciar em vários ângulos. Não adiantava só colocar os carros na garagem, porque ele usa os carros. Então, aí eu pensei, né?
a ideia de como eu poderia posicioná-los de uma forma que, por onde ele circulasse na residência... ia ter sempre o carro à vista. Ou pode ser o mesmo modelo que fique fixo ali, ou os outros que estão conectados com as outras partes da garagem. Então, por cada passo que ele anda na casa, ele vai ver um modelo de carro diferente. Essa casa é uma casa que foi desenhada para quem? Então, é uma família de 4 pessoas, então filho e filha e o casal. Crianças. O filho tem aproximadamente 20, 22 anos e a filha uns 12. Não, já são adolescentes, né? Já posso entrar? Pode. Que graça, Bruno. É. Gente, como são espaçosos os quartos. Sim, sim. Olha isso aqui. É porque como é uma casa mais para fim de semana... Então, assim, a questão de mobiliário, a gente tentou ser mais minimalista possível, né? Não teve muita intenção, assim, de algo que desse poluir muito. Então, foi essas intenções para esse efeito da decoração. Agora, nós vamos ver a Suite Master, né? Também tem uns pontos interessantes, assim, a forma que, ao mesmo tempo que ela mantém a privacidade do uso familiar, né, a família, ela tem essa conexão externa. Então, tem alguns detalhes aqui que foram pensados e como e usar essa, gente, essa suíte. Olha aqui. É isso. Ela é toda aberta, toda integrada. Toda integrada. Ao uso do banheiro, um banho, alguma coisa assim. Você tem essa vista enquadrada para a represa. Tem um banheiro na varanda de casa com vista para a represa. Bruno, por onde a gente vai? Então, as portas aqui, você tem o sistema de abertura delas. Você pode abrir ela para os dois lados. Ah, que legal! Então, não tem a questão, o lado, vamos dizer assim, que seria o certo, né? Para ter essa mobilidade, para facilitar. Lado você abre. Porque às vezes, eu quero pôr a poltrona aqui, quero estar com a vista livre para cá. Então, gente, são os pontos onde a gente faz essa. Você integra completamente a área externa, a varanda com o quarto, porque ele abre inteiro. É, e aí esse ambiente sendo o spa. A gente consegue conectá-lo, né? Então, tanto na poltrona, num puff, de repente até uma conexão, a família toda, se de repente quiser sentar no chão. Aí o brise, o pergolado para quebrar, né? Trazer essa sensação, os efeitos que o sol quando bate. Eu vou até começar de novo. É. Gente, para e presta atenção nesse pergolado. Na verdade, é a estrutura da casa inteira que ela traz da fachada. Isso. Você tem duas fachadas. Duas fachadas. Fachada para a represa e fachada para a represa. Isso, porque como a gente não tinha muitas vistas boas para as laterais, então nós aproveitamos os melhores ângulos. E como isso podia fazer a conexão para não ficar frente opostas, né? E assim, e os acabamentos, modulação, alinhamento. Então nós trouxemos os elementos laterais, né, na vertical e os da cobertura na horizontal e formando colmeia, então para trazer efeitos diferentes. Então, ele trouxe, né, porque você tem aqui um formato no teto, outro formato nas laterais, e ela brinca com esse movimento. Reinvente seus ambientes com Amorim Cortinas. Leve personalidade e estilo para a sua casa com produtos Amorim.
Amorim persianas, cortinas e toldos. Porque você merece o melhor. A sala dos apaixonados pelo carro. Aqui é para sentar, para apreciar a coleção. É. E tem uma paixão pelos carros em cada detalhe. Né? Ele aprecia, assim, ele é um cara muito apaixonado pela marca. Delícia. É uma coisa muito engraçada, porque é um lugar tão gostoso de você ficar. Sim, não sei se pelo vento. É as integrações, né? Acho que tudo acontece na casa. A gente fala assim, que ela não tem nada... mesmo que a estrutura dela aconteça, nada nos pontos principais da casa tira essa visão e essa conexão, né? Vamos conhecer o carro? Eu quero ver agora este momento. Então, esse momento, né, que você falou dessa transição de você sentir e conhecer a casa. Então, esse é o resultado que a gente fez, né, acontecer para as visitas. Porque a visita, a hora que ela vem com o carro dela, então, esse espaço aqui é os carros de visita. E aí, aquele lance, né, de você ter o carro em várias posições, e como ele pode, né, ter essa visão do carro ou as visitas conhecerem. Olha, então aqui isso. Está a proposta de todo o projeto, né, todo o nascer do projeto em função disso. Imagina você estacionar seu carro e ter esta vista do seu carro. E o mais interessante, ele não é fechado. Não. Apesar dele ter um parapeito, ele é aberto, sim, fluido. Tudo integrado. É como se você parasse o carro na varanda. É isso. É muito legal. E essa é a sensação que você tem olhando para dentro da casa. Que arquitetura. Cada ângulo que você olha é um cenário diferente. E todos eles são apaixonantes. E essa cortina, nesse pé direito, quantos metros de altura tem nesse pé direito essa cortina? Então, a cortina ficou acompanhando a linha da porta, então são 7 metros. Sete metros? 7 metros de altura, por um vão de 13 metros, se eu não me engano. Ela é automatizada? Toda automatizada. Então ela faz todo esse trabalho, né, nos momentos que eles acham mais privativos, então tudo sob controle. Olha que interessante. Tem aqui a cortina, e eu tô vendo cortina aqui também. Sim. Em cada módulo tem a sua cortina, tudo automatizado. Tudo automatizado. E deixa eu te contar uma coisa que eu já tô vendo ali, ó. Sabe de quem é essa cortina? Amorim. Você é muito parceiro da Amorim? Sim, também? Eles têm feito um belo trabalho pro nosso escritório, vem nos atendendo muito bem. E cada projeto nasce com um conceito, uma estrutura totalmente diferente. Delícia de integração, um pé direito, que, gente, você não sente nem que você tá fechado. Não. Agora, essa vista da represa é a cereja do bolo. Essa é a cereja do bolo. Então é o que a gente fala, né? A gente percorre pela casa num ponto e vem conhecendo ela através dos desníveis, né? E eu acho que a hora que nós chegamos nesse nível, você consegue entender tudo o que é a casa, né? Então as conexões, os pontos, as integrações, como que as pessoas vão usar a casa e trazer esse conforto, né, no final de tudo. Gente, ele fez um recorte até do piso. Até do piso. E setorizou o paisagismo. Sim. Do lado de cá a gente tem um home. Sim. Então, e a ideia do home também ter essa conexão, né? Então, por conta da TV, a integração, né, e a comunicação ocorreu através do espelho, né? Então, nós fizemos esse lance de elevar ele do piso para também separar o espaço. Ele fica mais íntimo, né? Sim. Parece que ele fica mais mais aconchegante. Esse trabalho da madeira, os nichos na parede para tirar a profundidade da parede. Então, o sofá também, você tem essa mobilidade também, se você quiser sentar virado para a represa. Ah, isso aqui levanta e volta. Sim. Ai, que legal! O outro também que tem na parte da sala está, também foi com essa intenção. Tem os passarinhos, parece que fazem parte do projeto, né? Eles conversam com a arquitetura. Sim. Aqui a gente tem uma volumetria. Sim. Que tá toda nessa caixaria de
madeira, já tava uma porta ali. Sim, então aqui nessa parte, para a gente não ter interferência de acessos, como a gente pensou os painéis e como setorizar os serviços, então na parte onde tinha as conexões para que as pessoas estivessem usando o ambiente, nós colocamos o lavabo. Ah. E aí nós destacamos cada ponto dos painéis, um puxador do mesmo material, para identificar que ali tem. Que seria. É, porque normalmente nesse painel ripado, você não sabe nem que tem porta. Nem que tem porta. Então, assim, pro lado de fora, para fazer a mesma união entre os ambientes e também não ficar aquela característica de um depósito, pro lado de fora. Pode abrir? Pode abrir. Uau! Musgo? Musgo. Gente, que graça! E essa janela dá para onde? Essa janela, ela fica na parte onde eu comentei com você sobre o flutuar. Então, assim, para poder trazer ventilação, esse conforto para dentro do banheiro. Então, na verdade, ela fica na parte da parte que flutua, que não encosta no solo. Então, parte de privacidade, conexão com a parte externa, a gente não tem problema. Olha como ele traz leveza em tudo. Até a bancada. É a bancada. Olha a delicadeza da bancada aqui. Vem do piso e faz a continuidade toda da bancada. A cuba no mesmo material. Toda desenhada no mesmo material. Você nem sente que tem cuba no meio da sala. Então, tudo é intencional ao ponto de você não deixar nada carregado, né? Que nada que bloqueie aquilo que a gente propôs, né? A leveza. É Decton? Decton. Esse é um material maravilhoso. Os materiais que mais a gente tem usado devido à resistência, né? É a questão de toda a estrutura, a leveza. Sabe uma coisa que eu sempre conto, que eu acho muito interessante? O Decton é um dos revestimentos mais tecnológicos, sim, que a gente já teve nos últimos tempos. Sim. E até o processo de fabricação. Sim. Porque ele tem a matéria-prima dele. É uma matéria-prima que 20% é reutilizável, como vidro, por exemplo. Uhum. Usa 100% da água renovável de fabricação, sim, 99% de energia renovável, só na fabricação. Agora a gente vem e coloca no projeto, você pode cortar direto, sim, você pode flambar, você pode jogar. Acabou as preocupações. Não mancha, não risca, não estraga, é para sempre. Para sempre. Aqui tá a geladeira? A geladeira. Gente, adorei isso. Não, é porque a gente conhece. Sim. É só porque a gente já conhece. Pode abrir? Pode abrir. Pode. Gente, então, tudo... Não fala. Que tá isso mimetizado aqui, porque parece que é... Porque lá é inteiriça, né? É armário. Sim. Armário. Os gaveteiros, então... Você é muito parceiro da Under House também, sim, não é? Sim, também um dos nossos fornecedores, fornecem as marcas, no caso aqui a Gurenge, né, que a gente vem trabalhando. Você sabe que agora estão lançando mais uma loja da Under House e agora virou oficialmente a maior rede de eletrodomésticos de alto padrão da América Latina. Sério? Da América Latina. E é bom que dá, assim, sim, é sempre bom, porque a gente precisa de todos os tipos, sim, de... Sim. Soluções, sim, né? É. Que ainda todo mundo faz a bancada refrigerada. Eu gostei, sim, dessa bancada refrigerada, sim, aqui. Que se torna uma praticidade, ainda mais para ambientes integrados, né? Para cá, você falou para mim que a cozinha estava escondida debaixo do carro. Então eu já estou imaginando que para cá não temos vem a cozinha. Quero conhecer. Isso. Então nesse bloco onde nós vamos entrar, tem a questão da cozinha, que é a cozinha do dia a dia, né? Que serve de apoio tanto para o gourmet. Também ela foi toda pensada, né? Adega. Coisa linda também, sim, Maria. Já guarda todos os vinhos. Sim. Aliás, falando em vinho, você também é... Arte Descaves. Parceiro da Arte Descaves, que eu já sim, vi a tua live que você sim, fez. Lá tinha Arte Descaves lá sim, no fundo, bem nós bonito. Nós fizemos um apartamento, foram os nossos parceiros lá também. Então, um cara que nos atende muito bem, uma empresa muito competente. Eu vejo, eu acompanho. Né? Eu acompanho lá, ó, no Instagram do Bruno, eu vejo tudo, porque é um projeto mais lindo que o outro. Quando eu vi esse projeto, eu vou contar. Quando eu vi esse projeto, eu liguei pro Bruno. Eu falei, pelo amor de Deus, eu preciso mostrar essa casa, sim, porque essa casa é um espetáculo. É isso aí. Como, fala pra mim. Eu tenho razão ou não tenho? É ou não é? É um espetáculo ou não é? O pessoal vai comentar lá no YouTube com a gente. Aliás, tem mais casa sua que eu quero gravar. É. Porque eu tô de olho, tá? Eu tô bem de olho. Isso. Olha isso, ele trouxe o Decton até pra cá. Até pra cá. Na bancada da cozinha. Sim. Aqui é a parte funcional, onde a coisa acontece em quantidade. Todo né? dia. É. E assim também, pra não ficar
aquele ambiente fechado, onde você tinha que ficar só aqui preparando, cozinhando para poder servir o apoio lá para a área do gourmet, né? Então, nós também criamos essa ampliação através da porta, que você também pode fazer as refeições durante o dia em todos os pontos, né? Então, ali, um apoio de uma mesa, que você tem a visão lá da represa. Então, mesmo que essa casa não tenha esse ambiente não tenha essa conexão diretamente com a represa, mas proposital a isso, você tem essa vista. E agora a gente chegou... na parte boa. Eu ouso dizer que é uma das partes mais usadas da casa. Mais usadas da casa. Acertei? Acertou. Gente, não tem jeito, porque represa, piscina... Olha, essa mesa já é extremamente convidativa. Convidativa. E aí mantém toda essa integração com a externa, então vai cada vez mais aproximando essa conexão, represa, família, amigos, né? Então a infraestrutura do que ele precisava para essa área dentro de uma churrasqueira tranquila, uma cuba, um balcão. Ai, né? Aqui também, eu trouxe o Decton para externa. Eu tô aqui olhando para você, de repente eu viro pro lado de cá. Tem outro detalhe. Meu Deus. Não é? Eu quero experimentar aquele balanço. É bom comigo. A gente via criança na arquitetura, não vira? Essa é a ideia. Você quer fazer o quê? Eu quero balançar. Ter formas diferentes, né, de você usar e pensar como pode ser divertido tanto usar a casa internamente ou externamente, né? O que nos deixa mais felizes no artefato, o design excepcional, acredito muito que é a parte do pós-venda, porque o nosso trabalho se solidifica nessa etapa e é nessa etapa que a gente tem um suporte único do artefato. A novidade do ano eu trago em primeira mão. A Ornari, líder em marcenaria personalizada de altíssimo padrão, que tem showroom pelo mundo inteiro, dezenas de lojas no Brasil, nos Estados Unidos, em Dubai, inaugura o primeiro showroom em solo italiano, o berço do design. Primeiro showroom em Milão. Para conferir muito mais, acesse o Instagram, @ornari_oficial. O que tem aqui embaixo, Bruno? Então, nessa parte aqui de baixo, de acordo com as vistas, as integrações e por ela flutuar, tinha certa preocupação pelo volume, altura de piscina, como ficaria essa vista para lá, né? Então, não queria nada que fosse algo bruto. Então, nós fizemos um efeito infinito na piscina, que foi proposital para esse efeito que tem aqui embaixo, que é uma parede que se torna uma cascata. Ah, ela cai a água aqui e vira uma cascata aqui embaixo. Sim. Ainda. E aí, do ponto que você vem da represa, então você vê essa cortina de água aqui embaixo. E não fica vendo a paredona chapada da piscina. E aí não tem aquela preocupação com a questão estética dos paisagismos, né? De que ele faz parte de um volume e ela entra com efeito aí para trazer um pouco você mais... Você é muito criativo. É. Sim, a minha história começou, eu falo, né, eu tenho um lema lá que eu uso, que é do quintal para o mundo. Então eu comecei com meus 12 anos, eu customizava carros, personalizava carro, moto, enfim. Oi? Eu tinha um estúdio de personalização. E aí tudo isso me levou, e eu sempre falava pra minha mãe que eu gostaria de ser... Falava engenheiro, né? Eu não tinha ainda a ideia do que seria... Engenharia versus arquitetura. É. E aí quando eu entrei na arquitetura, foi onde... Você se encontrou. Entrei. E o que eu deixei de fazer lá atrás, que era a customização, eu trouxe
para customizar e personalizar as casas. Então a gente fala que muda o conceito do cliente porque viver. Você tem muita casa e nenhuma é parecida com a nenhuma. Outra. Todas têm uma arquitetura muito ousada, sim, sim. Né, com tecnologias diferentes, sim. Mas elas são completamente diferentes. Completamente diferentes. Você tem ideia de quantas casas você já fez? É, soma ao total de 685. 685 casas. E assim, o nosso foco é residência, né? Assim, isso, falando de residência. Coisa simples, coisa assim pequena. É. E aí... Só que não. Enorme. Enorme! Volumetrias que são impactantes. E cada casa é uma casa, não tem. Não aproveita o projeto de um, o projeto de outro. Né? Então elas têm as características únicas e que é a intenção. Porque ela nasce naquele lugar e eu gosto de que ela faça a história dela ali e ela tem esse impacto. A história dela. Gente, a gente tá aqui conversando, já apareceu aqui, tem uma família de tucanos ali, ó, que entrou pro meio. Já entra um monte de pássaros. Ai, que delícia que é isso aqui. Eu adorei esse tour. Estou. Eu amei conhecer essa casa, amei conhecer esse projeto. A energia que vem junto com ela. Porque você tem uma história imensa de projeto aqui, né? Sim, sim. Gente, nada disso aqui estava programado, tá? Eu simplesmente falei, estou com vontade de ir para a sombra e de ficar na natureza de verdade. É uma casa que ela traz tudo isso. Tudo isso. Então, todos os pontos da casa, você pode usar ela de uma forma diferente. Porque, assim, você já vem de uma vida, semana toda de trabalho, né? Então, se fosse algo que você isolasse, o que ia acontecer? Você ia ter o mesmo sentimento, né? A mesma sensação de estar ali dentro, preso, né? Fácil. Então aqui, os pontos que tem, tanto lá na frente, na parte interna, no deck. Então a casa sempre vai ter essa conexão. E é legal porque o condomínio aqui tem uma marina, né? Tem uma marina. Então você pode deixar o barco na marina, pode deixar o barco aqui? Pode deixar o barco aqui. Pode deixar o barco na frente da sua casa. Você tem do lado de São Paulo. Sim, pertinho. Olha os passarinhos, eles querem conversar com a gente. Sim. Conexão 100% com a natureza aqui, viu? Conexão total. 100%. Bruno, eu quero te agradecer muito por abrir as portas. Quero conhecer mais projetos. Sim, vamos trabalhar. Quero conhecer muito mais projetos. Quero convidar todo mundo de casa. Olha, entra lá no Instagram. Dá uma stalkeada no Instagram do Bruno, que é @arquitetobrunorubiano. @arquitetobrunorubiano. Para conferir todos os projetos que esse artista. Denominado arquiteto, que só faz obras de arte, executa uma casa mais linda que a outra. Bruno, muito obrigada. Eu que agradeço. Quero convidar o pessoal ainda ao seguinte. Lá no Instagram, a gente coloca todos os bastidores. É. A gente conta os detalhes, a gente conta o que acontece no pessoal que tropeça, que cai, que mostra que não dá tempo da gente mostrar aqui, não é? Que estraga as flores. Que estraga as flores, né? Tô falando que tem muita coisa para colocar para vocês. @NatáliaRamada. E todos os episódios você confere lá no YouTube. youtube.com/NatáliaRamada, playlist Casa Decorada, com todos os episódios, com mais de um ano de programa.